António Guterres a caminho de um segundo mandato de 5 anos como secretário-geral das Nações Unidas. O primeiro-ministro António Costa assinou a carta a formalizar a proposta do governo português, um documento endereçado ao presidente da Assembleia Geral da ONU, Volkan Bozkir, e à presidência do Conselho de Segurança, este mês assegurada pelo Reino Unido. Estamos certos que, sob a liderança de António Guterres, as Nações Unidas reverão reforçado o seu papel no combate às alterações climáticas, na proteção dos oceanos, na promoção da paz, na garantia da proteção internacional a todos que carecem de proteção internacional, vítimas da perseguição por falta de liberdade, por conflitos armados e que procuram refúgio, e assistiremos a um reforço da promoção dos direitos humanos. Eu, António Guterres. O mandato de 5 anos de Guterres, que assumiu o cargo de secretário-geral da ONU em janeiro de 2017, termina no final deste ano. A organização deu início este mês ao processo formal de seleção do próximo secretário-geral, ao pedir aos 193 Estados-membros para submeterem os nomes de candidatos ao cargo. A Alemanha e o Reino Unido já tornaram público o apoio ao atual secretário-geral. Em 75 anos de vida das Nações Unidas, apenas o egípcio Boutros Ghali não foi reconduzido em 1996. Ça vient de qui tous ces messages-là? Hein? Tu veux pas me le dire, hein? Tu me caches quelque chose? Mais voyons, de quoi tu parles? Hey! Prends-moi pas pour un épais. Je le sais que tu parles dans mon dos à tes amis. Tu me fais passer pour un méchant. Mais c'est toi qui cherches l'attention. Chérie. Hey! Là, tu vas m'arrêter ça tout de suite, là. Tu vas me le dire, c'est à qui tu parles, OK? Les gars, la violence faite aux femmes, ça s'arrête là. Globex 2000. A Casa do Câmbio. Trocamos dinheiro para 80 países. Temos as melhores taxas do mercado e não cobramos comissão na transação. Estamos há 20 anos no Quebec. Agora com 7 sucursais. Negociamos com empresas e particulares. Convertir avant de partir. Se precisa de euros, venha a Globex 2000. Globex 2000. Aqui em Carrosserie Le Baron, aqui estamos equipados com um espaço de capacidade para 1200 pneus, onde vocês podem ter um lugar a mais em vossa casa e deixar cá os vossos pneus durante a época do inverno. Carrosserie Le Baron, ao vosso dispor já há 20 anos. Estamos situados no 5757 Papineau. Pode fazer um apontamento para qualquer reparação do seu veículo chamando ao 514-279-7224 entre as 8 e as 5 da tarde, de segunda à sexta-feira. Seja bem-vindo. A TAP Air Portugal oferece voos diretos de Toronto e de Montreal para Lisboa. Nesta época, a TAP vai aumentar as frequências a partir das 2 cidades no Canadá. Mais voos diretos para Portugal com ligações para o resto da Europa. Ao reservar o seu voo pela TAP, tem ainda direito a uma alteração gratuita. TAP Air Portugal. Eu sou Augusto Fernandes, queria anunciar a todos que eu trabalho para a Remax Infinité. Com Augusto Fernandes, obtenha o melhor preço pela sua casa. Venda rápida e sem preocupação. Augusto Fernandes, o seu agente de imóveis. Cocorico, o especialista do franguinho à portuguesa. Informamos a nossa clientela que estamos abertos todos os dias das 10 horas às 19 horas. Já estamos a aceitar encomendas desde leitão, borrego e outras carnes.
Cocorico. Quinas, a nova cerveja portuguesa, chegou à América do Norte. Olá a todos, estamos na Caixa Portuguesa. O ano da pandemia não deixa ninguém indiferente. Já fazia tempo que não entrávamos, agora vamos saber o RIAR. O que é isto, o RIAR? A diretora-geral vai-nos explicar para ficarmos então esclarecidos. Muito bom dia, senhora diretora. Bom dia, como está? Vamos falar do RIAR. Sim. O que é o RIAR? O RIAR é o regime de apanho registrado de pagar reforma. O RIAR é um veículo de investimento de poupança que todos os membros e clientes podem investir e tem certas vantagens, não é? A vantagem de uma recuperação de imposto. E todos o lucro está no abrigo da imposição fiscal, que é bastante interessante. E o RIAR também permite fazer vários projetos, como a compra de uma nova casa, a volta aos estudos e eventualmente também para a reforma. Quem é que pode cotizar ao RIAR? Normalmente a partir dos 18 anos e claro que se está no mercado do trabalho. Agora fala-se muito de RIAR e também do CELI. Porquê que se fala de duas coisas ao mesmo tempo? Adoro a sua pergunta. São dois mecanismos de investimento. O RIAR tem a vantagem fiscal de ter a recuperação do imposto e, se põe de outra maneira mais simples também, o CLI não tem essa vantagem, mas tudo o lucro, tudo o que é acumulado no interior do CLI não é imposto, não tem imposto que vai ser pedido pelo governo, se põemos isso de maneira simples. Em qualquer altura do ano se pode? Exatamente. Habitualmente as vantagens importantes são de cotizar durante os 12 meses, ou que seja no REAR ou também no CELI. Então temos de que data a que data limite para cotizar? Como disse anteriormente, idealmente podemos cotizar o ano inteiro, mas até o 1º de março temos a possibilidade de fazer uma cotização excedentária que pode ser deduzida ao nível fiscal para o ano de 2020. Os vossos conselheiros estão lá para ajudar? Sim, nós estamos disponíveis para vos aconselhar na vossa situação pessoal. Era isso mesmo que gostaríamos de saber, a comunidade vai ficar mais clara sobre o RIAR. Mais um ano que passou, em tempo de pandemia, é certo que vocês não sentiram nada. Nós, como disse, estamos disponíveis para encontros por telefone, por Teams e, claro, se é em pessoa com todas as restrições de saúde pública. Muito obrigada pelo seu tempo. Muito obrigada. É assim que terminamos este momento com a diretora-geral da Caixa Portuguesa, Catarina Neves. Hoje falamos do RIAR. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine. Olívia Paiva e boa imagem da Remax do Cartier. Equipe Olívia Paiva, há 30 anos a bem servir. Equipe Olívia Paiva, 514
707-8877. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da Casa, Queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Olá a todos, hoje vamos até aos Açores. Ilhas de encanto, recordações, experiências muito positivas. Hoje vamos ao encontro de um projeto novidade nas Ilhas de Encanto. Na Ilha Terceira encontra-se o empresário Carlos Dias. Vamos então saudar este jovem que é talento, mas é também a forma como nós todos temos descoberta com produtos naturais. Olá, Carlos. Tudo bem? Olá. Tudo bem. É um gosto. Bem-vindo. Obrigada. Então, temos uma novidade na Ilha Terceira, não é? Tem, sim, senhora. Tem a manteiga clarificada Azor Ghee. Nasceu agora no princípio deste ano, em janeiro. Ainda está recente, mas já está a criar muitas curiosidades na internet, por lojas e pequenas empresas e mesmo por clientes. Vamos ver o que é que nasce. E a ideia é precisamente essa, sabermos como nasceu então este projeto, porque recordamos quando estivemos a visitar o restaurante Caneta, onde os teus pais são também proprietários. Foi então na montanha que vimos o gado que pasta, que fica lá o tempo inteiro e vocês tiram proveito para consumo do vosso restaurante. No alto da serra, o sol bate no rosto e temos a brisa que vem do mar com o fundo azul. É isto os altares na Ilha Terceira. Estamos na serra, como podem observar, um dia de sol, ar puro e com cabeças de gado atrás de nós, na boa companhia do proprietário, que é o Sr. Manuel Dias, que em lateral tem também a restauração, uma tarefa muito exigente, Sr. Manuel. Isto, de facto, é maravilhoso de poder ver a natureza em si, que é a coisa melhor que podemos adquirir do mundo diário, porque o stress e esta canseira de termos um restaurante, a clientela, mas o que faz render ao público é o que se tira daqui e se leva até ao restaurante. É assim, muitas das coisas que passam no restaurante ou que é o restaurante, muita gente, ninguém faz ideia o que é que custa, o que é que custa o trabalho que dá para chegar à mesa, não é? Exatamente. E aí é que está a diferença. Aqui, se calhar, é a mais-valia ou a fama que o restaurante tem a ver mais com isto que está aqui. Mas isso tem diversas coisas. Tem o tratar bem, tem a raça, depois tem pormenores que têm que ser... Que ser sabidos. É isso. E o senhor já tem uma lida já há tantos anos atrás, desde os pais, onde conhece como lidar com o gado e lidar não só com o gado, com outros animais que o senhor também tem. Pois, isso é uma coisa que se vai aprendendo ao longo da vida, mas todos os dias aprendemos coisas. Claro. E isto foi uma novidade para mim. Esta coisa de ter gado de carne e perceber o que é que o cliente queria e chegar a esse ponto é um bocado também difícil, porque a gente cá, infelizmente, não tem ninguém que nos diga isto tem que ser assim. A gente
tivemos que bater com a cabeça para aprender, é isso. E a gente geralmente está a aprender sozinhos, pode levar mais tempo, mas também se aprende muita coisa. O que nós podemos também dizer é que o que se come no restaurante do senhor é o que nós vemos atrás. Sim. A sua própria carne, que é o crescer dele aqui em terra pura, e que as pessoas vão saborear dessa riqueza porque é rara. É um lugar de confiança onde se come bem, mas também aquilo que o senhor serve é com confiança. Sim, isso é um material garantido, isso eu posso garantir mesmo, porque aqui não há, que muitos usam em muitos países, hormonas, essas coisas. Aqui há pastagem e na parte final, para acabamento, para ter uma boa carne, ração, que acho que é indispensável que se use, porque senão a carne fica tanto com tanta gordura, e é indispensável que a carne tenha gordura para ser saborosa. Claro. E quantas cabeças de gado o senhor tem aqui, senhor Manuel? Aqui tenho, entre fiteles, vacas, 66. Que é uma trabalheira enorme, todos os dias o senhor vem para aqui. Todos os dias vem, tratar delas, pôr água, abrir a erva. E tem aqui estas divisões que têm eletricidade para elas não cederem o espaço que é permitido. Sim, sim. É aqui... Tenho uma cerca à frente, todos os dias eu vou abrindo para ter erva nova, todos os dias para comer, e depois esta cerca que tem atrás vai seguindo para elas não virem para trás e aqui começar a erva a crescer, para não estar sempre a estragar esta, que começa a arrebentar, mas como a gente costuma dizer. Sim. E que raça é esta, senhor Manuel? Esta raça, é a raça Aberdeen Angus, embora esta raça não seja ainda essa raça pura. Uhum. Isto é um cruzamento de raça, Angus. Isto é um cruzamento de Angus com Limousine. E este vem da Europa? Sim, sim. Esta raça, segundo dizem, e é mesmo de origem escocesa, embora já haja no mundo todo essa raça. E é uma cor... preto, tem também castanho, que sim, parece mesmo sim, puro. Sim. É, pode ser vermelho ou preto. Ou avermelhada, não é? Sim, sim. Mas é tudo a mesma raça. E o senhor todos os dias vem cá de manhã, ao fim do dia? Sim, pode ser de manhã ou à tarde. E faz uma caminhada de carro, quanto tempo para vir até aqui ao seu espaço, pois, que é também a sua família? Na verdade, é? Pois, embora pareça que não, mas também é, não é? Claro. E isto é que nos vai, se calhar... Enchendo. É isso. A gente sente-se bem aqui. Claro. E o que é necessário, de facto, para podermos ter esta profissão? Porque não é qualquer pessoa que tem jeito ou que possa ter este tipo de atividade. Tem que se gostar. Gostar e querer trabalhar. Porque isto é todos os dias. Isto agora o sol hoje está muito bom. Mas vem os dias que chove, há muita lama, isso é um bocado mais difícil, e a gente tem que estar preparados para o bem e para o mal. Uhum. Isto é como quando se casa, é para o bem e para o mal, não se pode, por tudo e por nada, dizer, hoje eu estou farto, não quero saber. Se fosse assim, a gente não ia lá de nenhum. Mas esta manteiga não tem nada a ver, ou tem, com aquilo que é a vossa produção? Não tem. Não tem nada a ver. Nós já só produzimos carne. Uhum. O leite que tem é só para os fiteles. E, Carlos, como é que nasceu então esta ideia? Tu quiseste trazer uma coisa nova, mas é para o bem de todos. Sim. E para o bem da saúde e para o bem da produção de carne, porque temos boas manteigas, bons queijos e bom leite, e como é só um produto diferenciado, que não existe pelo menos nenhuma marca portuguesa, por enquanto, eu já há uns anos que ando a estudar produtos e alimentação mais saudável, e depois já ouvi os especialistas a falarem muito da manteiga ghee, os pesquisei mais. E depois surgiu a ideia, porque nós temos cá
bons produtos lácteos, e surgiu uma ideia de que havia muita matéria-prima e boa, surgiu uma ideia de fazer esse tipo de manteiga. E fui pesquisando mais sobre produzir e os benefícios que existem na alimentação e alguns tratamentos mesmo. A medicina, isto surgiu, essa receita surgiu na Índia há uns milhares de anos atrás. E é usado na alimentação e na medicina ayurvédica. Quer dizer que vocês já começaram a utilizá-la no vosso restaurante Caneta? Sim, algumas coisas já usamos. Ainda não muito, também não usamos muitos fritos. Mais à base de grelhados. O que é que essa manteiga tem, Carlos, que as outras manteigas não têm? É mais o que não tem. E as propriedades também têm algumas, mas no processo totalmente natural, que não leva aditivos nenhums, leva um calor muito grande, muita duração, e retira o sal, a água presente na manteiga, que ainda é muita, a lactose, grande parte da lactose, e caseína, que é a proteína de leite. Muitas pessoas são intolerantes. Quando tu falaste do projeto aos teus pais, qual foi a resposta ou o que é que tu querias ouvir da boca deles? Foi o que eles também acharam boa ideia. Porque eu já fazia há algum tempo, mas só para consumo pessoal. E isso não tem nada a ver com o vosso gado, como disseste há pouco. Não tem nada. Então, como é que tu fazes para ter, então, ter o produto para chegares à conclusão da manteiga? Eu utilizo a manteiga dos produtores locais, daqui da Ilha Terceira, já temos bastante a manteiga. E achei melhor comprar a manteiga já pronta do que estar a fazer diretamente a partir do leite. Porque a criar a partir do leite, cria um subproduto que é o leite desnatado e o soro. E depois não pode ser descartado fora simplesmente, devido à lei do ambiente, que não pode ser descartado facilmente. E assim ia criar outro problema. Assim, para uma fábrica cá já utiliza o leite desnatado e faz leite em pó, já tenho meios para fazer isso tudo, optei, por enquanto, acho que a melhor solução é essa, comprar já a manteiga feita e depois daí fazer o processo da manteiga ghee. Nós estamos a falar de uma manteiga que é um produto dos Açores, mas é uma marca que tu já registaste e podes mostrar agora às pessoas para elas terem a noção do que é que nós estamos a querer dizer. Tem este aqui. Tem este. Isso está no mercado nacional ou é só regional? Por enquanto é vendido cá no restaurante, a consumidor de Penel, porque ainda não temos a indústria pronta, não podemos pôr em lojas. Mas pessoas que pedem rei, pedem. Ou vêm cá buscar, terem lojas, por enquanto não se pode pôr. Porque tu estás a trabalhar nesse processo de estender a ideia que ela seja muito mais acessível. Exatamente. Para pôr, possivelmente, vai ter em lojas. E nas lojas, talvez, não sei se grandes superfícies terá, não sei se vou ter produção para isso. Também não sei exatamente a procura que vai haver para o país todo. E se quisesse procura, ia ter sempre o país, ainda tem 10 ou 11 milhões de pessoas, embora uma pequena parte dessa população é que vai consumir, mas depois tinha a Europa toda, depois de ter a licenciamento, posso colocar na Europa toda. Estamos a falar de uma manteiga artesanal, não é? Sim. Diz-me, Carlos, tu
esta manteiga, ela já está preparada para ser enchida nos boiões? Ou tu tens também por embalagem? Como é que funciona? Como assim? Embalagem como? Ela só pode entrar nos boiões, esses frascos que tu mostraste agora, ou tem uma outra maneira de a embalar? Pode-se embalar em qualquer coisa, mas o ideal é vidro. É o vidro. As pessoas que já seguem esse tipo de dietas e consomem mais produtos em vidro, porque o plástico, ainda por cima, que é colocado aqui ainda muito quente. No vidro, como não tem odores, não passa nada para o produto. E é saudável? É saudável. Se puser no plástico, passa químicos, como está quente, passa os produtos para a manteiga. Estamos a falar de uma manteiga com sal, sem sal, uma manteiga de vaca, uma manteiga de cabra? Não, essa de vaca. Embora exista mais raro, mas ainda há de cabra e penso que de ovelha também. Qual era a outra pergunta? Se tem sal ou não tem sal? Ah, não tem sal. Poderá haver, não sei se conforme a petição, poderá haver outros com outros sabores, com sal, flor de sal, que é saudável, ou sal marinho, ou com ervas, ou alho. Há muitas outras receitas que já tenho em mente, só que também, enquanto ainda melhor, não. Tu estás a querer dizer que se tu tornares uma manteiga mais interessada, uma manteiga mais procurada, em que ela tenha essências da terra, é isso que queres dizer e adicionar, não é? Sim, sim. Depois, no futuro, há muitas receitas que se pode usar. Muitas. Nem sequer dá para dizer tudo aqui. Já tem algumas em mente, não sei se vou pôr alguma em prática, mas depois vai-se vendo o consumo e a procura e também a produção que tiver, não? Diz-me, tu estás a passar a novidade aos açorianos que estão distribuídos no mundo. Se alguém quer fazer uma encomenda ou se quer experimentar essa manteiga para passar a ser um cliente, como é que eles podem fazer? Mas com, nacional? Nacional, onde quer que eles estejam, no Canadá, na América, não importa. Ou quem for visitar a terra também pode pedir encomenda e comprar, ou seja, em São Miguel ou no Pico, não importa, mas ter acesso à tua manteiga. Sim, se for cá nacional, é fácil, os correios levam facilmente. Agora, para o estrangeiro, não sei se é possível, se não, não sei. Mas vai demorar muito tempo. Agora, com a pandemia... Há quanto tempo é que esta manteiga é novidade no mercado açoriano? Pois, marca portuguesa ainda não existe nada. Essa é a única que eu conheço e registrada já para o correio também não existe no mercado. Nos Açores, poucas pessoas conhecem. Muito poucas pessoas conhecem. Pode existir alguma marca estrangeira, alemã, espanhola, inglesa, agora portuguesa não há. Mas poucas pessoas conhecem, mesmo as estrangeiras. O que é que tu gostavas que acontecesse, visto que és um homem que estás-te a lançar em negócios, estás ligado também com os teus pais ao caneta, é certo que vai roubar muito de ti, muito mais empenho e muito mais rigor, porque deve ser isso que tu queres levar ao mercado. Sim, eu tento agora agilizar mais o processo para ficar mais simples, também está muito, muito artesanal e para poder produzir mais alguma coisa vou ter que arranjar algum equipamento que se adapte melhor para produzir mais, que facilite mais, para não me roubar tanto tempo, para ficar mais certo, para não variar a cor, que facilmente altera a cor no processo, pode ficar mais clara, mais escura,
Portanto, tem que estar muito atento, muito rigoroso. Se tiver algum equipamento, já facilita um pouco. Há uma coisa que, se calhar, as pessoas devem te perguntar. A quem é que tu queres te dirigir? Quem é o consumidor que deve consumir essa manteiga? Tu queres direcioná-la para alguém em particular? Ou porque ela é saudável? Porque faz bem? Eu acho que todas as pessoas que provaram, mesmo que não façam dieta, vão gostar. Porque a pessoa que fazer, por exemplo, fritar uns ovos ou bife, ou essa manteiga, vai notar logo a diferença, porque a outra queima. Toda a pessoa que já cozinhou com manteiga sabe que quando coloca numa frigideira ela fica castanha, fica queimada. Fica cancerígena com o queimado. Essa não, aguenta temperaturas de 250 graus, sem queimar, fica ali sempre como se fosse óleo, derrete e fica translúcido, não faz espuma, não faz nada. E fica um sabor ótimo a manteiga, pode abrir pipocas, por exemplo, com ela. Mas as pessoas que procuram mais é quem faz dieta cetogénica, que é baseada em gorduras, gorduras saudáveis, como azeite, esse tipo de manteiga, ovos, vários óleos e gorduras saudáveis. E quem faz dieta paleolítica, que é mais, também utiliza muito esse produto. Tu já levaste a tua manteiga para exposições ou para que se saiba mais a riqueza que ela tem, para as feiras se tornar muito mais expansivo? Ainda não. Mesmo agora é impossível porque não há feiras, não há nada. Eu fui criada há pouco tempo, tem um mês ou dois de vida, a marca, e ainda não foi possível levar lá a sítio nenhum. Porque agora não há feiras, está tudo cancelado. Só via internet é que é possível divulgar. Uhum. E tu queres levá-la ao CISAB? Não sei se... Agora um passo cada vez. Provavelmente depois vai a feiras, se for possível. Se fores ao CISAB também podes vir ao Canadá, porque ele também existe no Canadá. É uma forma de tu demonstrares o produto que é feito e que é inventado por ti e que... traz uma mais-valia à sociedade para que hajam pessoas mais saudáveis e que não estejam tanto em risco de vida, como disseste há pouco. É possível agora passar a vários sítios, pois pessoalmente é mais fácil explicar à pessoa e mostrar, a pessoa cheira, pode cheirar porque tem um aroma totalmente diferente, tem uma textura diferente. O sabor é diferente, é totalmente diferente. Olha, e tu vais agora trabalhar também na ideia de registá-la marca Açores? Sim, a ideia é esta, quando for possível, criar ter o símbolo da marca Açores. É só quando tiver a processo de indústria legalizada, facilmente coloco a marca Açores. Porquê? Porque é uma mais-valia ser marca Açores. Apesar de já o nome, já se passa que não quer dizer nada, não é? Porque podia ser criado na China Azor, não é? Mas a pessoa já sabe que vem dos Açores. Está garantido, não é? E depois um registro, uma matéria-prima. Era feita e produzida cá nos Açores. Tu não temes este projeto que pode até dar muito para vingar, e essa é a prova que tu acreditaste, pelo menos é o ponto de partida. Terás tu força para querer ser uma realidade no mercado em Portugal ou no mercado internacional? A ideia é essa, pois a gente vai vendo tudo. Ah, tem sempre o seu valor. E tu terás
É certo de enfrentar muitas etapas e a vida é um desafio e eu sei que tu és capaz e que terás certamente também pessoas atrás de ti a proteger-te ou lado a lado para te apoiarem. Sim, sim. A gente vai vendo cada dia um dia, nunca se pode fazer muitos planos, então agora não se sabe o que é que sai no futuro, vai ter que se esperar e vá-se andando e vem, porque também não se sabe o que vai acontecer, se isso vai levar meses, a pandemia, se vai levar anos, se o restaurante também não pode estar sempre assim, que a gente precisa sobreviver, não é? Vai bem, se fosse uma altura, outra altura, se não tivesse havido pandemia, não havia manteiga aqui, da minha parte. Olha, mostra outra vez os frascos da Gui e faz aqui uma recomendação às pessoas que estão a acompanhar o programa. De que maneira é que podem obter os frascos? Tens um maior, outro mais pequeno? Por enquanto, só podem me contactar pelas redes sociais, ainda não tenho site. Então diz lá qual é a rede social que as pessoas podem ter acesso à comunicação contigo. Tenho o Instagram, que é Azorgui, e o Facebook também, o mesmo nome, que é Azorgui. Facilmente, acho que se acha fácil. E por enquanto é só, não tenho site, por enquanto, vai ser criado agora... Possivelmente em breve, já teve pessoas que me contataram para fazer o site e no futuro talvez até possa ter no site uma loja online. É isso que tu também estás a trabalhar, já estou a ver. Sim, sim. Boa, assim é que eu gosto de ouvir. São muitas coisas ao mesmo tempo, tem que ser pouco a pouco. Um homem de luta e de... querer apostar no melhor das pessoas e eu felicito por isso e há uma coisa que eu tenho a dizer e nunca é demais de referi-lo, tu vens de uma família exemplar, a vossa família tem coisas únicas e incríveis, nós tivemos a oportunidade de filmar no vosso restaurante mais do que uma vez, onde vimos o gado na montanha, onde vimos também a forma como as pessoas podem saborear tão bem no vosso restaurante. É com abundância que os portugueses que estão no mundo vos procuram, porque eu vi quando lá estive, testemunhei dessa realidade. E há aqui outro aspecto que é importante. A carne que é consumida no vosso restaurante é tudo da vossa família e é tudo ainda o quintal, a tua mãe ocupa-se dos produtos naturais que são frescos e são biológicos, é fantástico, isso é único nos Açores, creio eu. Sim, a carne é toda a nossa produção, também acarreta muito trabalho, que é outra empresa, não tem... Tem a ver com o restaurante que é produz para aqui, mas a outra empresa à parte dessa. Incrível, sem dúvida, mas eu refiro que a vossa família é um verdadeiro exemplo e tu agora abraças um projeto que terá certamente muitas pernas para andar e nós desejamos o teu sucesso acrescido e que tenhas sempre... a estrela da sorte, porque é isso que nós desejamos a toda a gente. És um homem com uma vida à frente, com um trajeto que será bem positivo, acredito, e também desejo a maior sorte da vida, a estrela esteja sempre a brilhar e que tudo role como tu ambicionas. Sim, obrigada. Eu felicito o teu trabalho e o teu empenho em trazer uma novidade ao mercado. Os nossos sinceros parabéns. Obrigado. É assim que terminamos esta bela conversa com um jovem talento, Carlos Dias. É aqui que temos uma revelação. A Azorgui, a manteiga que acaba de nascer na Ilha Terceira. Ilhas de Encanto. Recordar é viver.
Eu desejo o melhor para o Carlos Dias e também que possamos visitar os Açores muito em breve. A Conceição Ferreira e Alberto Feio para Montreal Magazine. Je te laisse pas sortir d'ici sans savoir où tu vas. Hein? Bien de même en plus. Ben oui, non, je... Hey, arrête de tout le temps me mentir en pleine face, tu le sais que je peux pas te faire confiance. T'essayes toujours de me provoquer. Mon amour, je... Hey! Ben là, tu vas enlever ton manteau et tu vas rester ici. C'est pas vrai qu'on va se chicaner à cause de toi. Moi, je suis là, je suis frère avec toi. Les gars, la violence faite aux femmes, ça s'arrête là. Écoute-moi, mec, c'est fini, ça. Faça a sua encomenda por telefone, e-mail ou Facebook, com entrega ao domicílio. 514-503-9171. Chora Design. Continuando esta passagem na Ilha Terceira, estamos concretamente nos Altares, uma vista maravilhosa para o mar, neste restaurante também que é de renome, o Caneta. Temos também a referência dos amigos de Montreal, concretamente a Estrela do Oceano, o Alcindo, o Sr. Francisco e ainda também a Gabriela. Por isso mesmo, aqui passamos para poder-lhe mostrar a si o que é realmente a alta cozinha e com uma certa finesse. Fique por aí para ver. Chegou à mesa, temos a menina Marisa, que é filha dos proprietários. Prazer em conhecê-la. Está a servir exatamente o que nesta mesa? São crecas. Ah, isto é um marisco? É um marisco tradicional, cá da ilha. E aqui dentro o que é que temos no tachinho? São amêijoas. Também, à maneira da casa? Sim. Olha, vem então, de facto, dar-nos a possibilidade de experimentarmos o que é bom. Daqui a pouco, se calhar, vem por aí outra coisa para podermos petiscar. Com certeza. Há muito tempo que está ocupada aqui com a família? Sim, desde sempre. Desde sempre? Sempre há quantos anos? 16, 17 anos. Gosta de estar a trabalhar na restauração? Sim. Olha, vou deixá-la. Até já, então. Muito obrigada. Ah, até já. Thank you.
Sou Dona Ana, muito bom dia, prazer em conhecê-la. Aqui no restaurante Caneta trabalha-se com muita agilidade na cozinha para que tudo fique delicioso, não é verdade? Está-se a fazer para isso. E o que é que está a preparar neste momento? Cherno frito ao olhinho. Muito bem. Isto é um peixe típico daqui da área? Dos Açores, é. É mais na zona das flores, mas é de cá dos Açores. E é servido com saladinha? Sim, e batatinha cozida. E batata cozida, que delícia que é. Mais um prato. Isto, vocês estão sempre ocupados já ao domingo, ao final de semana? Tem sido todos os dias, mas ao domingo é sempre pior. Geralmente vocês conseguem encher uma sala com quantas pessoas? As duas salas levam 90 e tal pessoas. E depois tem a esplanada e o boate, não tem mais, Paulo. E a vossa especialidade é o peixinho ou é também ainda na carne? Mais a carne, porque a carne é nossa, tanto faz ser de novilho como neste momento está a servir o quê? É bife de novilho com cogumelos. Cogumelos, este creme é especial? É um molhinho. Vou ter que e é servir também com batata cozida? Não, com batatinha frita. Batata frita. Pois, eu acho que realmente é um prato que dá a tentação de comer. Vou deixá-la continuar a trabalhar e já volto, de facto, para saber mais em relação a outros pratos que possam sair. Até já então. Pronto, até já, obrigada. Foi um prazer. Igualmente, obrigada. Bonita entrada, mais uma, não é, Marisa? Mais uma. E é exatamente o quê? São lapas grelhadas. É muito bom. Cheira bem. Cheira muito bem. E temos ali outro tachinho que chegou há bocadinho. Exato, é Afonso de Lapas. Também outra entrada. Sim. Aqui vocês estão habituados à entrada de marisco. Sim. É recomendado? Sim, sim. Olha. Muito obrigada. Já nos vemos então. Até já. Até já. Em companhia do Sr. Manuel, que é o proprietário. Muito prazer, Sr. Manuel. Igualmente. Boa que tarde. Bom que é de vermos aqui a cheirar a marisco. Pronto, eu acho que essas coisas mesmo, se quiserem provar, tem que vir quando é dá cá, porque lá eu acho que não há nada disso. São mesmo errado. Aqui na terra? Aqui nas ilhas, principalmente. E o vosso restaurante é muito recomendado, segundo percebi, por amigos que residem em Montreal e que vêm cá com frequência. Sim, no Canadá, em todo o lado do Canadá, Toronto e Montreal, que é os lugares que talvez têm mais portugueses. E temos aqui gente do Winnipeg. Sim, tem ali naquela mesa, tem. Da América também. É de muito lado. E vi também que na cozinha a chefe é a sua esposa, onde tem uma bonita equipe que colabora com ela para tudo ser possível e mais fácil. Pois isto é um trabalho de equipa, ela que gera as coisas, mas tem que ter mais pessoas, porque ela sozinha não consegue. E temos a filha na serventia, temos ainda o vosso filho também que está ocupado, sim, na casa. Sim, sim. Tem o meu filho que está no andar de baixo, está a servir a esplanada e o bar. Ora, a alcatra está finalizada, agora vai num bonito cesto à mesa, não é, Sra. Dona Ana? Agora é acompanhada com massa sovada. Massa sovada, mas isto é realmente muito especial, à maneira açoriana. É um prato que toda a gente adora. E nós vamos certamente estar atentos. Hoje, todos os turistas que provam, às vezes dizem que não, porque já provaram, não gostam muito, depois querem provar e gostam sempre. É um contraste, não é, com a massa sovada? Sim, é muito bom. Nunca provou? Nunca provei. Então vai ter que provar. Muito obrigada. Vou mandar uma pequenina para provarem. Ora, Marisa chegou de novo à mesa para o prato principal. Marisa, depois de entradas, vamos então saborear aquilo que é um prato
como principal refeição, não é? Exato, os pratos regionais de cada ilha. E o que é que trouxe para nós nos deliciarmos? Temos a alcatra, tem a caldeirada de cerne com marisco. Sim, senhora, e aqui neste? Caldeirada de concre. Ai, que lindo, que realmente dá vontade de saborear, cheira bem. Muito obrigada e continuo com este sorriso. Bom apetite. Muito obrigada. Obrigada. Depois de termos-nos deliciado com estas boas coisas no Caneta, tivemos marisco, tivemos carne e agora uma bela doçura no final como sobremesa. O Carlos traz um prato exatamente com o quê, Carlos? O doce de vinagre, tem o pudim de laranja, o brigadeiro e o ananás regional. Quem é que preparou? Foi a minha irmã. A sua irmã que preparou, mas quem se ocupou dele mesmo na cozinha foi a chefe. Foi a minha irmã também, a Marisa. A irmã, ela é habilidosa. É. Olha, e o Carlos já há quanto tempo está aqui ligado à família? É, desde o início. Desde novo? Sim, desde o início, desde há 17 anos que temos cá. E nunca se arrependeu? Não. A família é a união. É. E é o progresso. É. É isso que tem acontecido com o restaurante? É. Todos os anos tem evoluído sempre. Sim. E estas especialidades, são especialidades únicas da casa? Sim, o doce de vinagre principalmente, pudim de laranja. Olha, eu vou pedir-lhe para que deixe aqui uma palavra para alguns amigos que conhece no Canadá. Devem de ser alguns aqui da terra. Os meus primos, os meus tios. Então diga lá alguma coisa. Eu dou um abraço para eles todos, para o meu tio Humberto, o meu tio José, meu primo Mário, o Álvaro e os seus filhos. Parabéns por este serviço maravilhoso que nos deram hoje e continuação de sucesso por aqui. Que aqui os altares oferecem uma grande energia, um ar muito bonito com aqui o mar atrás. É ar puro. Felicidades. Obrigado. Depois do almoço, este encontro é obrigatório com o proprietário deste bonito restaurante, o Sr. Manuel Dias. Parabéns por este lugar tão convidativo e não só, onde se come maravilhosamente bem. Parabéns. Obrigado. E há quanto tempo é que o senhor está aberto? Há 17 anos. Começou como quase brincadeira. Pois. Até às vezes tenho um amigo nosso que na altura vendia café. Sim. E vinho. Sim. E fomos ter com ele por causa de começar o negócio. E disse-lhe a ele assim na brincadeira, e ele hoje, até hoje, fala-me disso. E disse-lhe que era uma brincadeira, era uma coisa para a minha mulher se entreter, é isso. Eu tinha vacas que ordenhava, vacas de leite, não é gado de carne como tenho hoje, e disse-lhe isto é uma coisa só para a minha mulher se entreter. E ele às vezes quando vem cá, brinca. Goza comigo, e diz, então, isto era uma coisa para a tua mulher se entreter, olha para isto. Nós percebemos logo na entrada, como disse há bocadinho, temos ali a roda do moinho, que aquilo era uma tarefa que pertencia aos seus pais. Sim, era uma moagem que o meu pai tinha, que moía o trigo, o milho, que era o que havia na altura. Eu também já fui moleiro, foi uma coisa que nunca gostei, mas tive que ser, não é? Depois o meu irmão é que ficou com a moagem, depois neste momento também já não existe.
Eu fiquei com uma recordação, não é? Pois, ele até que me deu essa pedra que pus ali. Pronto, e as coisas deram uma volta grande, que eu cheguei a ter vacas de leite, cheguei a ter abri o restaurante e ainda tinha vacas de leite, mas chegou um ponto que não conseguia tudo. Eu gosto das coisas mais ou menos direitinhas, não é? Ordenadas. E então desisti das vacas de leite, vendi e fiquei só com o restaurante e então tenho uma exploração de carne. O senhor irá, a posterior, fazer então essa mostragem daquilo que ainda é a sua vida paralela em relação à restauração. Mas aqui neste lugar podemos perceber que é um negócio familiar onde tem a filha envolvida, o filho, a esposa é chefe na cozinha, onde tem uma equipa em sintonia que faz muito bem o seu trabalho. Sim, é os filhos, é a família toda está envolvida nisto. Mas também é assim, a gente nascemos, não conseguimos tudo sozinhos. E a equipa, tenho que agradecer também à equipa que temos e que já tivemos outras pessoas também capazes, que por diversas razões também deixaram de estar, mas que a equipa é fundamental para que isto corra bem, não é? E nós estamos aqui no espaço verde, que é o jardim, onde tem mesas, as pessoas se sentam, comem, e fazem a sua refeição, tomam um café. No interior temos a parte do café e no primeiro andar temos um restaurante com muita classe. E a clientela do senhor é que é? Para portugueses que residem fora de Portugal? É para que tipo de clientela? Eu acho que é todo o tipo de clientela, desde imigrantes, desde os turistas que vêm desde o continente português. Não posso dizer de mundo, porque se calhar as pessoas de mundo todas não passam aqui, mas as pessoas que vêm de outros países geralmente passam aqui. Já tivemos da China, por exemplo, já tivemos aqui uma pessoa do esqueci-me agora o nome, de um país que esteve em guerra com a América, o Iraque. Um iraquiano já esteve aqui na esplanada a comer. Pronto, ele não vivia lá, mas era iraquiano. Já tivemos da Rússia também. Pronto, é assim. E nós podemos dizer também que é um dos melhores restaurantes na cotação na Ilha Terceira, que vocês estão bem referenciados. E são as pessoas que dizem, não sou eu que quero dizer, embora a gente goste que isso seja assim, não é? Isso nunca se agrada a todos. A gente pode agradar muito a uns e não agradar nada a outros, não é? Isso é mesmo assim, a gente tem que estar preparados para isso. E o que é que os senhores mais são procurados? Pelo peixe, pela carne? Porque vimos que a alcatra é uma carne que está ali muito bem preparada, que tem um condimento particular para ter aquele aroma bom. E não só o peixinho, que há muito por aqui, nesta área. A gente somos procurados especialmente para carne. Porquê? Porque a gente tem uma produção própria. Produzimos a nossa carne, que engordamos como deve ser, que fazemos coisas como deve ser para as coisas ser boas, não é? Sim. As pessoas às vezes aqui não querem fazer coisas como deve ser, porque isso custa dinheiro, mas só através disso é que as pessoas gostam. As pessoas dizem assim, carne neste restaurante, peixe num outro restaurante. Não gostaria que fosse assim, porque eu sei que a gente temos peixe bom aqui, temos bom peixe aqui, é tanto fresco como os outros, porque isto é tudo pertinho, a gente até está a ver o mar, mas pronto, criou-se essa ideia que é carne aqui e peixe ali, mas eu acho que isso não é assim. Eu até às vezes digo a algumas pessoas amigas, se as pessoas noutros lugares fazem peixe melhor, até posso estar de acordo, agora que é mais fresco que o nosso, isso eu não posso estar. Quer dizer que está no nível por igual. Mas há uma coisa que é sempre importante sabermos, porque é que o senhor tem este nome de caneta? Não é uma esferográfica, ou é alguma coisa não, a ver? Nada disso. Isso é, era uma família que era de meu pai, tinha 9 irmãos, e era uma família conhecida por canetas, sim, os canetas.
E eu tinha um tio meu que cantava de improviso, que era o Caneta, que chegou a ir ao Canadá. Estava em Montreal. É, chegou a ir ao Canadá, a Toronto, a Montreal, à América, às Bermudas, correu aí muita coisa. E foi por essa razão? Pronto, ele já era, a família era conhecida toda por Canetas, é que ele era mais famoso porque cantava de improviso. Sim. Nas freguesias da ilha e não só. E é isso, não, é um apelido, não tem nada a ver com o nome, nada disso. Ou alcunha, como... Eu vou convidar o senhor, foi um prazer muito grande. Obrigada por esta recepção. Eu que agradeço. E... Não é todos os dias que temos alguém como a senhora cá. E nós é que nos sentimos bem orgulhosos por... Os de cá também não nos dão o devido valor, é preciso às vezes vir as pessoas de fora para isso, mas infelizmente às vezes é assim. Isto é sempre... Gostava de mandar um abraço. Para quem? É para a Gabriela. E mais quem? Primeiro para a Gabriela e o Henrique, o Alcinho da FIC, que siga muito. Porque a Gabriela foi amiga minha de escola. É só por causa disso, porque a gente nesse tempo... E mais alguém no Canadá? Tem os meus primos, os meus primos estão no Canadá, em Montreal e... Conheço o senhor da Tourada. Conheço o senhor da Tourada, que é o Hélio. E ele também me conhece a mim, que ele já esteve aqui no restaurante. E quando ia cá, a casa está sempre às ordens. E nós, de facto, sentimos-nos também muito agradecidos de nos abrir a porta, nos acolher da melhor forma possível. Obrigada a si, à sua família. Não. E muito sucesso nesta que é uma vida com o público. O sucesso é o trabalho. Bastante para. Olha, é que dá o resto, não é? Às vezes é difícil, mas tem que ser. Que Deus vos abençoe. Igualmente, obrigada. Obrigada.